Salve pessoal, hoje dia 5 de abril e vamos falar do Bitcoin que tá na casa dos 67.600 dólares. Bitcoin ontem foi aí buscar a casa dos 69 mil dólares de novo, rejeitou essa região e agora que tá de novo nesse rendezinho, que está brigando nessa zona. Eu vou comentar para vocês que eu estou de olho nesse momento e comentar também, obviamente, sobre a SP500 pessoal. A SP500 aí tá fazendo uma correção. E tem aquele risco que eu comentei para vocês na última análise. Eu vou passar para vocês sobre isso. Tivemos também hoje né, a divulgação aí de alguns indicadores uh, macroeconômicos que não foram nada bons aqui para os ativos de risco. Vou comentar para vocês também na análise de hoje, beleza? Então, antes de mais nada, caras, não esqueçam de apoiar os conteúdos do canal apertando o botãozinho de like embaixo do vídeo. Aperta esse botãozinho aí que é muito importante dar esse apoio. E bora lá, caras. Então, Bitcoin continua aqui nessa, nessa região, é, é um padrão aqui que dá para ver, tirando esse canal aqui, obviamente, tá? vou desconsiderar esse canal, por enquanto a gente tem um padrão que, a princípio, é um padrão de continuação de alta aqui, esse, essa triangulação aqui, tá, pessoal? Então, eu estou de olho, inclusive, para fazer compras no Bitcoin nessa região, conforme eu comentei para vocês ali, próximo, a região de 63 mil dólares, acredito que é um bom ponto para entrar porque a gente tem bom risco de retorno né a região que eu estou olho para estopar o Bitcoin é essa zona aqui próxima dos 59 aqui pessoal tá porque aqui a gente teve muita liquidez buscada a gente teve quase aqui nessa região cerca de 200 milhões de dólares de liquidações eu vou mostrar para vocês para vo vocês isso tá é um ponto importante então se a gente perder essa região aqui que tem muito volume muita liquidez foi buscada é perigoso o Bitcoin tá então esse padrão ele é de continuação com tudo se a gente começar a perder essas regiões aqui dos 59 mil dólares ao meu ver, a gente pode fazer uma correção aí em tempos gráficos maiores aí no, no, no caso semanal, tá? Então é bom ficar de olho. Então tem que estopar o Bitcoin, tá? É bom estar preparado para o pior também, tá? Não simplesmente olhar para cima, tá bom? Então essa zona, região que eu a minha base que eu comentei para vocês no último vídeo, tá bom? E não mudei a é, opinião, vou fazer isso, só que é uma região que eu vou estar de olho para estopar aqui no 59 caso o Bitcoin comece a perder essas zonas, tá? Então é bom ficar de olho. Caso a gente rompa para cima, consiga fazer essa movimentação aqui, rompa para rompe cima, pessoal. Daí o Bitcoin tem grande chance de buscar a região dos 80 mil dólares para cima, onde temos liquidez aí. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho também sobre isso, tá? Então primeiro vou falar sobre essa região aqui dos 59 mil dólares, que é um ponto importante, que eu quero que vocês prestem atenção aqui. Que é uma zona que a gente teve muita liquidez buscada. E ontem, inclusive, eu gravei um conteúdo para os membros aqui do canal falando como analisar as liqu a liquidez, tá? Então tem conteúdo para os membros aqui, liquidações totais. Eu gravei um conteúdo onde eu mostrei aqui, inclusive, esse indicador aqui da do Coinalyze, que é, se não me engano, esse aqui. Uh, não é esse aqui, deixa eu ver se eu abro, tem muita tela aberta aqui, esse aqui, ó. Tá? Aqui mostra, no caso, as liquidações do Bitcoin, liquidações totais, tá? E a gente pode ver o seguinte, ó. Nessa região aqui dos 59 mil dólares, a gente teve muita liquidez buscada aqui. Ó, somando tudo, cerca de 180 milhões de dólares aqui nessa porrada que o Bitcoin deu aqui. Esse é o total de liquidações. Tá? Então, por isso que nessa região que a gente estava que se encontrava o Bitcoin, nessa região que ele estava aqui, ó, pessoal, tá? eu estava de olho para fazer compras no Bitcoin e fiz um long que foi muito bom o Bitcoin nessa região, porque não seria tarefa fácil de perder essas zonas aqui. Tá? Eu tinha de estopar o Bitcoin, no caso. Tá? Então, de novo, quanto mais a gente se aproximar aqui dessa... Dessa região de 59, tá? Melhor fica pra gente fazer realizar compras a favor aí dessa tendência de alta do Bitcoin, tá? Olha aqui um exemplo pra vocês aqui. Olha, o que aconteceu aqui, ó, lá em dois, em, Aqui nessa, nessa porrada que ele deu lá, que todo mundo começou a chamar o Bitcoin de scam de novo, né? Olha aqui, ó. Uma grande porrada que Bitcoin aqui. Eu tava um longo, inclusive, Bitcoin, que eu estopei aqui um pouquinho mais em, em cima, aqui, ó. E olha a porrada que o Bitcoin deu, tá? Então, aqui a gente teve uma liquidez buscada seca aqui, ó. Total aqui de quase 400 milhões de dólares de liquidações, aqui de longs, tá pessoal. Então é muita liquidez buscar Por isso eu falei, pro pessoal, pessoal, aqui é a região para vocês comprarem Bitcoin, tá? Aqui é uma região para a gente fazer compras de Bitcoin, porque a gente buscou muita liquidez aqui nessa porrada aqui. E de novo, nessa tem essa correção aqui, tinha muita gente falando que o Bitcoin era uma fraude, era um esquema Eu vi vários comentários no, no YouTube falando sobre isso, tá? Então, agora aqui de novo, pessoal, tá? É importante prestar atenção o quê? Nessa região aqui, obviamente, as compras que eu queria fazer Bitcoin aqui, né? Eu estava fazendo aqui, inclusive as boas, boas compras no spot no Bitcoin nessa região, é, eu tinha onde estopar essa zona. Caso começasse a perder aqui a região dos 24, aqui eu estava estopando. Tá? Então, aqui, de novo, nos 59 mil dólares, é importante prestar atenção que caso a gente perca essa zona aqui dos 59 mil dólares, pessoal, daí as correções seriam mais severas para o Bitcoin. Tá? Então, esse é o ponto mais importante aí, em vez de falar para cima para vocês, onde para onde o Bitcoin poderia ir, que eu vou comentar daqui a pouquinho, fica aí até o final do vídeo. Eu vou comentar para vocês que é o ponto mais importante não perder os 59 mil dólares. Tá? Então, eu acredito que Bitcoin não deve perder, a não ser que a SP500 faça uma correção, inicie uma correção aí drástica, que eu vou comentar para vocês aí no final do vídeo também. Então, fica aí, deixa o likezinho, que é muito importante mesmo. tá? Então, vamos olhar aqui agora. Continuar Bitcoin em relação à liquidez, vou mostrar pra vocês aqui do High Block rapidamente. Antes de mais nada, pessoal, só lembrar pra vocês aqui: quem tem experiência no mercado futuro, se quiser apoiar aqui o canal, a corretora que tá apoiando aqui o meu canal para criar conteúdos é a PrimeSBT. Tá? Vou deixar o link pra vocês aqui no comentário fixado abaixo do vídeo também, para vocês criarem sua conta. Cria aí, que leva um segundo aí para criar a conta de vocês aí, tá? Link na descrição, comentário fixado. Uh, tem aí, no caso, aplicativo de celular para vocês utilizarem aí, tá? As taxas mais baratas do mercado, com certeza, aí em termos não só de taxa de trade, mas também funding. E você pode operar, além de criptomoedas, também índices for, for, forex commodities, tá? Também tem copy trade e o melhor bônus do mercado. Então, eu queria a conta de vocês aí, com certeza vocês vão gostar da corretora. Qualquer dúvida ali, pode perguntar para mim aí. Pode mandar, inclusive, e-mail se tiver alguma dificuldade. Tem tutorial também no canal, vou deixar o link para vocês aqui, o card aqui em cima do vídeo para você dar uma olhadinha, beleza? Então vamos lá, vamos falar da liquidez aqui agora, porque o Bitcoin tem uma liquidez aqui nessa região aqui ó, próximo dos 63, é a região que eu tô de olho para fazer compras no Bitcoin, tá? Então para mim aqui a zona, seria um excelente buy zone aqui o Bitcoin nessas regiões, tá pessoal? tá é, Então eu acho que Bitcoin... Se ele vir aqui na região até o 62, aqui seria uma, uma grande oportunidade. Inclusive, eu mostrei para vocês aqui no último vídeo que a gente tem aqui ó, um embal embalas de 4 horas aqui de compra nessa zona aqui próxima dos 63 mil. Deixa eu puxar para vocês aqui, 63.800 dólares, tá? Então é a região que eu estou de olho aqui para fazer compras no Bitcoin, se eu puder, porque. Realmente pode ser uma grande oportunidade aqui, pode ser uma, uma, uma compra interessante de Bitcoin. No curto prazo, aqui a gente está subindo aqui agora sem acompanhar, sem acompanhar o Open Interest, estou vendo isso aqui agora. Poderia que Bitcoin buscar aqui agora no curto prazo essa região dos 68 mil dólares, que temos em bala de 4 horas, e a partir dali... É... Corrigir mais aqui, buscar a região dos 63, tá? Então é a região que eu estou de olho para fazer compras para Bitcoin, tá? E apostando que ele não, não vai perder essa região aqui dos 59, tá bom? Então, inclusive, tracei para vocês aqui um canalzinho. Eu tinha traçado aqui esse canal, vou traçar de novo, que é importante ficar de olho. A gente poderia testar o fundo desse canal também, tá? Mas daí começa a ficar um pouquinho complicado aqui. Eu prefiro, eu preferi estopar essa operação caso a gente comece a perder os 59, tá, pessoal? Mas a gente poderia testar aqui o fundo, o fundo desse canal aqui, por aqui, abaixo de 59. Daí, isso, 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 se isso acontecesse, a gente perder os 59, na minha opinião, a gente pode começar a fazer aqui correções mais, mais severas para o Bitcoin, tá? Então é importante uh, ficar de olho na região dos 59, na minha opinião, nessa linha de tendência aqui agora, nesse padrão de continuação, tá? Se o Bitcoin então segurar 53, no 63 aqui até o 59, né? Não perder essa região, não fizer esse pivô de baixa, né? Isso aqui que, eu, que é importante prestar atenção, tá, pessoal? Isso aqui é o famoso, né? Se o Bitcoin perder aqui, ó, essa região aqui dos 60, eu diria que já, ó, já começa a configurar um, um famoso pivô de baixa, tá bom? Isso aqui levaria o Bitcoin para casa aí pelo menos 55 mil dólares, né? Então, se isso acontecer, né? É bom. Uh... É bom estar preparado para esse cenário aqui, porque levaria correções aí, inclusive muito mais além. Porque olha só, CPR mensal: a gente tem aqui, inclusive, essa zona CPR mensal. O último suporte aqui estaria na região dos 47.500 dólares, tá? Então, eu estou postando que o Bitcoin segura nessa região aqui dos 50, até os 662, Estou apostando isso aqui agora, por enquanto. E parei caso o Bitcoin perca os 59.000 dólares, tá? Olhando para cima aqui, então, para o Bitcoin, pessoal, a gente tem, além dos alvos aqui do CPR mensal desse mês, ó, a gente tem alvos aqui até a região dos 92.000 dólares. Então, aqui alvos 77, 82 e 91 e temos aqui também liquidez, muita liquidez acima formada para o Bitcoin. Até a região aqui, ó, dos 84 mil dólares, temos muita liquidez acima. tá Então, se o Bitcoin conseguir segurar aqui a, a, na região dos 60 mil dólares, 59, né, e romper para cima, a gente tem grandes chances de buscar essas zonas aqui. tá Então, a gente está postando Bitcoin. É importante também que vocês façam aí, né, parciais aí nos trades mais pesados de vocês. Porque a gente pode ver aqui ó, nessa região, essa zona aqui, ó, dos 70 mil dólares, a gente tem muita gente presa aqui. No Open Interest, tá? Então, isso aqui tudo mostra vocês aqui no conteúdo para os membros, explicando como vocês analisarem isso aqui. tá? São zonas que a gente tem resistência de gente presa aqui. Aqui a gente tem suporte Bitcoin em região de 63 mil dólares, é o último suportezinho que a gente tem aqui agora, tá? É, no curto prazo, aqui, olhando, obviamente, tempos maiores aqui, a gente pode ver que a, a gente tem zonas aqui fortes lá, no caso, a região dos próximos 51, tá? Então, para mim, aqui, é importante o Bitcoin não perder essa zona aqui dos é, é, 63, 62. Porque, daí, a coisa fica dramática que a gente poderia ter o risco de fazer esse pivô de baixo, tá bom? Então, caras, basicamente é isso. O risco maior que a gente tem aqui agora, ao meu ver, né, uh, é em relação a SP500, que eu venho comentando para vocês aí há algum tempo. Uh, então, assim, tem que ter stop loss, tá? Porque se a SP500 fizer uma porrada para baixo aqui, como tem feito aí nessas divergências do RSI, conforme eu contei para vocês, aqui tem um gráfico da SP500 que eu vou mostrar para vocês o que está acontecendo, aqui no gráfico mensal. Eu já mostrei várias vezes no canal que agora iniciou essa correção, tá? Então, a gente bateu aqui de novo, testamos de novo a RSI aqui, ó. Tá? Então, olhando aqui de novo o gráfico, a gente teve uh, essas divergências tomando forma, todas as divergências do mensal que a gente teve no, no Bitcoin aqui, na, na SP500, desculpa. A gente teve correções grandes aqui acontecendo. E é que agora a pergunta que fica, será que agora vai ser diferente? Será que a sp não vai fazer correções aí de pelo menos 15%, tá? Eu acho um pouquinho improvável a gente não fazer essa correção, tá bom? Só que é importante para a sp que ela corrija... E não perca muito esse topo aqui, tá? Então eu tô de olho aqui nessa, nessa correção que ela. Seria saudável ela testar aqui agora, corrigir esse topo e voltar a subir. Esse seria importante, tá? O que eu não quero ver a sp fazendo aqui é o que ela fez lá em 1973, né? Vocês provavelmente já estavam estudando a análise técnica nessa época. Em 1973, o que a gente teve aqui para a SP500? Só, só algo bem parecido aqui, ó. A gente teve, né, digamos, uma, uma baita uma correção que agora, subimos, né? tivemos uh, sub, a subida aqui, no caso se poder ser o Covid, no caso aí, né, bem parecido. Tivemos uma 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 correção, uma essa foi a correção que a gente teve aqui no caso depois da depois do Covid, né? Que a correção que a gente teve, 30% da, da S&P 500. Rompemos o topo, ó, Bem parecido com o que aconteceu aqui, fizemos o um rompimento desse topo. Então a gente teve aqui, ó. Olha como é parecido esse gráfico aqui, ó. Muito parecido com esse gráfico aqui, eu tô olhando no caso aqui no mensal, né? Vamos puxar aqui o semanal. Ele é bem parecido com esse gráfico aqui, tá aí 63 algo Tive um gráfico bem parecido com isso aqui. Então a gente teve essa correção. Aqui foi Covid, no caso, né? Correção de 30%, pelo menos nesse 500 e fizemos o um rompimento do topo, né? Só que olha o que aconteceu em 1913. Rompemos o topo e depois, pessoal, olha só. A gente teve uma grande porrada para baixo. Tá? Então, por isso é importante vocês estarem preparados. Tá? Eu não estou dizendo que isso vai acontecer, obviamente é muito pouco provável que isso aconteça, tá? Mas. É importante a sp que ela consiga segurar acima desse último topo aqui, ó, tá? do último topo que a gente teve. Porque senão a gente tem o risco sim de voltar para a do range e fazer correções mais severas. tá? Como a gente tem um ano de eleições eleições esse ano, eu acredito que é pouco provável isso acontecer. Mas é importante vocês terem sempre stop loss aí, porque é, apesar de pouco provável, sempre tem chances né, de, de acontecer algo do tipo aqui, tá bom? Então, aqui, no caso, o pessoal apostando aqui com certeza em alta aqui, que a gente estava rompendo o topo e a, a sp fez essa grande. Né, armadilha, essa porrada para baixo aqui, né? Algo bem parecido aqui também, né? Fez uma, uma cunhazinha também aqui, a gente pode traçar uma cunhazinha. Algo assim. Tô vendo aqui agora, esse desenho aqui para vocês. Essa cunhazinha rompeu para baixo aqui. Até não vi se formou aqui uma cunha muito grande aqui nesse P500, mas podemos até também algo assim aqui, tá? Ela acabou rompendo, na verdade, para cima aqui, né? Então subiu muito forte as sp tá? Não é uma cunha parecida, mas realmente se a sp ela voltar para dentro esse range aqui, ó, Pode ficar dramático aí para os mercados, tá bom? Então fiquem de olho nesse topinho, tá? Vamos ver se ela vai fazer essa correção. Tá me parecendo que sim, tá? Então por isso tem que ter stop no Bitcoin, porque se esse pequeno fizer essa correção, que seja ali de 10%, com certeza o Bitcoin tem grande chance de voltar aí para casa aí dos 50, 50 mil dólares, tá? Contudo, pessoal, a gente tem que levar em consideração que a gente tem aí o ETF do Bitcoin bastante bullish, né? Entrando dinheiro na ETF aqui, no dia de ontem entrou mais dinheiro que a gente pode ver, ó. Entrou aqui cerca de 200 milhões de dólares aqui de inflow tá? no último dia de ontem e no dia anteontem entrou 100, 100 milhões de dólares de inflow. Então está entrando dinheiro no ETF, que é um sinal bastante bullish, tá? Então por isso está apostando ainda, por enquanto o Bitcoin não perde a região dos 59 mil dólares, apostando essa alta do Bitcoin para a gente buscar aí acima dos 80 mil dólares. Tá? Mas, de novo, tem o stop loss porque o mercado não é brincadeira, tá bom? Tá bom, pessoal? Então, no mais, é isso que eu tenho para vocês aí. Tentem participar do grupo VIP do Discord, tá, pessoal? O grupo VIP está organizando aqui coisas interessantes, inclusive aqui vendas privadas, tá? Eu tô entre... Estamos entrando aqui algumas vendas privadas aqui no grupo Discord. São oportunidades únicas aqui de você entrar em projetos que nem saíram corretoras ainda, tá? Eu fiz muito dinheiro em 2020 nesses, nesses investimentos aqui e estou agora disponibilizando aqui no grupo Discord para todo mundo, tá bom? Então, hoje devo colocar aí mais dois projetos que a gente vai potencialmente investir. Já investimos um é, nessa semana. Está com um aberto aqui agora e vamos investir em mais alguns dois aí nessa próxima semana, tá bom? Então deixe part... não deixe participar aquele grupo VIP, tá ficando bem bacana. Com certeza você vai gostar aí, tá cada vez melhor, tá bom? Então no mais é isso. Não esqueça de deixar o likezinho para apoiar se você gosta do conteúdo do canal e a gente se vê aí, dependendo da movimentação do preço. Um abraço, até mais humans and see what happens. And I think we're going to see war and violence weeded out of the situation. We're, we're heading to a very loving and peaceful future. And we're about to let, plant our flag.